Tem uma pessoa aqui, Caio, uma rapidinha aqui, ela perguntando se ela precisa fazer o curso do Caio Fábio Exclusivo. Precisa. Precisa. Faça, é muito importante, cara. Dependendo dos objetivos que você queira alcançar, você precisa. Porque ela lá é uma sequência. Claros. É uma sequência pedagogicamente construída para a pessoa entender. E aí, se fizer entendendo, nunca mais ninguém tira isso de ti. Meu Deus do céu. Acabou, acabou o engano. Dali pra frente você vê. E aí não dá mais pra desver. Você viu e pronto. Fecha a conta na hora. É.